Muito boa noite. Eu, num palco, a alta e a, não direi baixa cultura, mas a cultura assim. Por isso é que eu estou com blazer. Não quero tomar mais caminho. Eu preparei um texto sobre o Valder e este livro do Valder. E vou arriscar lê-lo. Isto para mim é incrível. Eu não sei o que é que estou aqui a fazer. Mas o Valder convidou-me para esta cerimónia, para este evento. E eu não pude dizer que não, não só porque sou fã dele, como sou fã de Vila do Conde. E por isso é sempre um prazer voltar cá. E por isso agora vai ser um momento bonito, em que vou dizer algumas coisas bonitas sobre o Valder, sobre Vila do Conde. E sobre mim mesmo. Ora bem, eu e o Valder nascemos no mesmo ano, soberbo e espetacular ano de 1971. Somos ambos caixas de óculos. É provável que nos tenhamos cruzado várias vezes na nossa juventude aqui em Vila do Conde, onde eu vinha passar férias e onde tenho família, que aliás está há alguns aí. Lá está. E onde eu vivo desde 1980. É provável que, no mesmo dia, nós ambos tínhamos comprado e comido bolos do Álbum Doce na praia, cortesia da Dona Aninhas e da sua mágica mala branca de latão. É provável que, no mesmo dia, tínhamos comprado e lido as mesmas revistas do Patinhas do Altinho. E, perdoem-me a insistência na parte das museiras, é provável que no mesmo dia ambos tenhamos comprado e comido línguas de viado do doce de Santa Clara, feitas pela Dona Olívia. Estes são pontos em comum. E nos pontos que não são comuns entre nós, contam-se coisas que eu invejo nele. O gigantesco talento que ele tem para a escrita, para a poesia, para contar histórias, para criar canções. O facto de ele ser um verdadeiro roxinol a cantar. Vocês estão todos a preparar. Mas é verdade, não vou chegar lá a cantar. E, quer acreditem, quer não, eu invejo o facto dele ser careca. Viver sem bad hair days deve ser uma coisa de sonho. O que é para ti um bad hair day? É quando tu acordas e tens a careca ligeiramente mais clara. Às vezes cresce aqui um bocadinho atrás e fica assim um bocado puxado. O Valder entrou na minha vida através das canções. É verdade, trabalhar na rádio, nem um Moro. Piada do Moro. E não ter tanto tempo para ler tantos livros como eu gostaria. Ele entrou na minha vida pela voz do Paulo Praça, outro ilustre habitante e filho desta terra, numa canção que tinha pedaços de letra como nenhuma outra que estivesse a passar na rádio naquela altura. Por exemplo, diz a verdade sobre a intervenção na cósmica escolha dos casais, a obrigação de nos obedecer, não fosse o universo, desentender quem somos e favorecer a separação. E era incrível a naturalidade com que estas palavras fluíam e serviam uma canção pop perfeita de 3 minutos, que conseguia ser leve, como toda a boa canção pop é suposto ser, e profunda, como toda a excelente canção pop tem o dever de ser. Foi uma canção de 3 minutos que me abriu a porta do universo incrível do Valder Urmém. E esse universo, o planeta Valder é absolutamente fascinante. E o Filho de Mil Homens é um dos seus mais fascinantes países. E isto é até onde eu vou no que toca a poesia esta noite. Não, espera, tenho mais uma boa. Eu, ao pé do Valder, sou como uma mera lâmpada Ojaran ao pé do sol. Mil Homens é o desejo nada secreto de Valder Urmém em ser pai tornado livro. E o mais extraordinário é que, lendo esta história, ou estas histórias, nós ficamos com a certeza absoluta de que este homem será um grande pai. Primeiro porque é um grande contador de histórias, como todo pai tem de ser. Eu esforço-me, mas o meu filho ainda não me quer ouvir.
agora à altura pira-se. E logo as melhores partes, caramba. O Filho de Mil Homens, para quem ainda não leu, eu aconselho toda a gente a ler. É uma fábula, está contado como uma fábula, é quase um conto infantil para adultos. É o tipo de coisa que soa às histórias que gerações passam umas às outras à lareira e mantém esse tom. Mesmo quando fala do tipo de coisas que nós não costumamos encontrar nas histórias infantis, quando fala de sexo, quando fala de morte, ou quando fala do estranho síndrome que uma das personagens tem e que a faz um dia acordar com um sotaque francês, que é uma coisa que acontece. Informar-se sobre isso. É verdade, é verdade. Eu lembro de ler histórias. Sim. Deve ser estudado, sim. Agora, como é que ele consegue que tudo isto funcione de uma maneira absolutamente articulada e credível, não sei. Eu sei que não há nem um fiozinho à mostra. Eu tentei perceber como é que ele faz. E depois, sei que o Walter será um grande pai porque, na personagem de Crisóstomo, ele conseguiu desenhar aquilo que um grande pai é suposto ser. E consegue logo no início, ainda a natureza não ouviu o pedido deste pescador. Eu acho que não é qualquer homem que está preparado e consciente para o que significa ser pai. Mas um homem que sente a tristeza de, por isso, ser só metade, e passo a citar o que eu li no livro, como se tivesse apenas metade dos olhos, metade do peito e metade das pernas, metade da casa e dos talheres, metade dos dias, metade das palavras para se explicar às pessoas. Eu acho que um homem que escreve isto é um homem com a plena consciência daquilo que falta e daquilo que nos completa quando lhe acontece aquilo que me aconteceu há 2 anos e que ainda hoje me tira noites de sono, mas que oficialmente é a melhor coisa do mundo, superando as línguas de viado do Doce de Santa Clara, que é ser passado próximo do